Ora essa. Esse cara me proibindo de entrar no lago. Mas nem que tivesse escrito ali que eles estão pagando pra entrar no lago e entrar. Tá vendo o casalzinho ali? Tem uns bichos ali, ó. Aquilo ali não é bicho. Não é bicho, o que que é aquilo ali? Pra cima da água? Sei lá o que é aquilo ali. Aquilo ali é de onde sai a aguinha colorida, ó. As águas do rio. Ai, que bonitinho. Mas só tem dois, parece. Do farpa. Será que não dá pra pescar aqui? Não sei, mas tem uns bichos lá no meio daquele negócio. A cara do buraco. Vamos caminhar? Caminhar, ficar parado aqui olhando esse monte de água. Buraco não gosta de caminhar. Mas ele vai se obrigar a caminhar porque quer ir no banheiro. Melhor jeito é que dá a volta em todo aquele círculo lá. Quase tropeço aqui, quase desgraço já também. Vamos pela ponte. Um sorrisinho. Tem a tal da taboa. Ah, aquela do seu joguinho. É isso aqui, dá pra comer em caso de extrema necessidade. Aqui, ó. Tem uma parte aqui. Tem uma parte que dá pra comer. Tem uma parte que dá pra usar pra acender fogo. Agora parece não. Parece uma esponja isso aqui. Isso aqui eu acho que é pro fogo. É bem sequinho. Isso aqui dá pra comer? Não sei qual parte que dá pra comer. Mas diz que é horrível. Tartaruga, tá? Bicho chato. Até hoje eu não entendi que ali é uma decoração. Ó, coisa vermelha. É, coisa vermelha. E parece uma decoração. Daí tem um banco comprido ali pros maconheiros. Muito cedo eles não chegaram ali. Lá vai o Neymar. Que parece que tu tá revoltado. Tô revoltado. Por quê? Tô andando no meio do mato da. Ai, é tão bom, olha só. Olha só que lindo. Ai, é tão bom. Não tem muito barulho. Cachoeira. Eu acho que é esgoto. Lá tem uma cancha de bocha ainda. Quem é que quer jogar uma bocha? Eu sei jogar bocha. Hein? Aprendi com o meu nono. Vamos ver se tem alguém jogando bocha. Enquanto tu vai no banheiro. Eu não vou entrar lá, tô com medo, vai ver o portinho. Olha esse cativeiro. Pior que eles estão jogando. Parece meu avô. Mas não é. Ai, eles estão jogando. Aqui, ó. Eles estão jogando bocha. Oh.
Ele é mais bola profissional. Grupo de bocha. Grupo. Aí eu vou entrar ali. Vou entrar aqui de metida. Oi, licença. Tudo bem? Eu posso filmar? Posso? Eu me lembrei que meu avô jogava bocha. Vou dar uma filmadinha. Mas já vou sair, não vou incomodar ninguém aqui. Pode filmar à vontade. Obrigada. Só meio ruim. Seu avô jogava onde? Ele jogava ali no... quando tinha no ginásio. E na São Luís. Mas era ele, os irmãos. Os Carniel. Na São Luís tem, mas no ginásio não tem mais. No ginásio não tem mais. Eles tiraram, já faz uns anos. Né? É. Ali no... Pensei no que Olímpico. Ninguém jogou. É? No Centro Olímpico? É, Centro Olímpico. É, aquela, o vento derrubou, né? Depois que derrubou lá... Mas eles não fizeram tiraram, mais, né? Olha lá, olha lá. É que vai agora, né? Hã? Esse aí é esse bom? Esse aí é o bom, esse é o melhor que nós temos aí. Tem 94. 92 anos. De 92 anos de experiência, viu? Ali, ó. Passou. Esse aí ele errou. Mas... ali é o cantinho dele. Se emocionou, se emociona. Parece boa, Rubinho. Não, não é boa, não, é ótimo. Olha lá, viu? Duas. A bugia é bem durinha. Se ele errar, eu vou dar uma risada. Azul do lado da vermelha. Será que valeu? Quem mais? Não, acho que deu. Eu vou lá, gente. Obrigada pela companhia. Muito bom saber. Valeu, tio. Valeu, obrigado. Tava filmando lá. Ai. Cadê? Acho que é em janeiro, acho. Gurina aqui. Eu não sei onde é que é, pra que lado é. A distância, acho que os dois lados, né? Cadê o Braca? Me perdi do Braca. Gente. Ah, tá lá ele, ó. Perdi. Te achei. Tava lá filmando os aí jogando bocha. Ainda bem que tu me avisou. Não, eu só ia entrar ligeirinho, mas daí eu sentei ali pra ver o que ele estava fazendo. Eu aqui querendo um trouxa te procurando. Procurando sentado, né? Tu fez certo, porque eu sei lá pra onde é que eu ia. É, o momento que eu comecei a pensar, será que eu não tinha vindo sozinho ali? Pensou mesmo? Pensou mesmo? Chega, bom, não faz sentido, tu tava aqui parado, eu entrei no banheiro, saí do banheiro que não tava mais. Eu olhei pra tudo que foi lado, não te vi. Então vamos lá, velho.
fazendo, cara. Se anima. Gosto de te ver assim. Não tô animado. Tô me pressa assim. Não acredito que tá fechado. Por quê? Agora ficou alegre. Que sorte. Deixa eu ver. Mas não. Ah. Manutenção. Que pena. É lamentável. Agora só resta ir embora, né? Não, vamos embora então. Vamos lá. A gente saiu, não era nem meio-dia. Eu já tava pensando no zoológico já, não era nem meio-dia. Olha que cara. Nem disfarça a alegria. Já tá acostumado com macaco. Já. Não tá bom, né? Tá bom, agora só resta ir pra casa, de repente comer alguma coisa. Então, o que eu vou dizer desse parque aqui? Muito bom. É empolgante. Aqui que tem aquelas capivara. Tinha, né? Deixa eu ver. Olha aqui. Ai. Tadinho, tá machucado. Será? Lá tem outros patos lá. Não tem mais capivara. É melhor sair daqui. Não me estressar. Mas.